Fala, my friends! Tudo bem com vocês, rapaziada? Eu sou o Marshall, sejam muito bem-vindos aqui ao meu canal e hoje eu vou trazer um videozinho diferente para vocês, porque eu estava aqui navegando no YouTube e encontrei, cara, me deparei aí com uma thumbnail que me chamou atenção pra caramba e quando li o título fiquei curiosaço. Então eu quero assistir junto com vocês, eu ainda não assisti, e o título do vídeo é Os Goleiros Mais Loucos do Mundo. Quem publicou o vídeo foi o Red Connectate, mano. Red Connectate tem 789 mil inscritos. Eu vou deixar o link oficial do vídeo aqui na descrição. Caso você queira ver no canal original, é só clicar que você vai ser redirecionado, beleza? Então vamos colocar aí o headset aqui, mano, que eu quero ver os goleiros mais loucos do mundo. Vamos dar o play. Caraca, mano. Cê, olha isso, meu irmão. Você já pensou se essa bola passa, velho? Você já pensou? Ainda que ele tava fora ali da linha do gol, né? Ih, rapaz, ó. Ó, ó, vai pegar, vai chegar, vai chegar. Caraca, mano. Chegou ainda, irmão. Olha, essa bola ia entrar, hein? Essa bola ia entrar. Ó. Ó. Caraca, mano. Olha ali, velho. Pensei que ele ia dar um bicudão, tio. Não deu, não. Nossa, cara, mas olha, cara, olha quem que é, né? Olha quem que é, o Donnarumma, Donnarumma. Nossa, que, olha, mano, que defesaça. Caraca, velho, olha, pegou bem pra caramba também, hein? Olha. Caraca, velho, olha. Que reflexo, mano. Essa foi pegar lá no canto, cara. Nossa, mano. O cara é loucão, o cara é loucão, cara. Eu ia falar, pô, mas de louco não tem nada esses goleiros, né? Estão fazendo boas defesas, mas loucos mesmo não, né? Bela saída, bela saída. Ai, esse... Esse sim foi louco, hein? Olha aí, cara. CR7 vindo na frente ali ainda. Nossa senhora, mano. Se liga no balãozinho, mano. Ah, é um vadio mesmo. Ah. Esse contou com a sorte. Olha aí. Mano do céu. Que doideira. Bateu bonito, colocadinha. Olha aí, cara. É, o título do vídeo deveria ser diferente. Não é só os goleiros mais loucos, mas sim também, cara, as melhores defesas, né? Cada defesaça, olha essa do Buffon, Buffon já no chão, cara. As defesas bonitas, olha essa de mão trocada, cara. De Gea, né? Você é louco, cara, que defesaça, mano. Olha aí. Cada defesa bonita também, cara. E agora? E agora? Ó! Eita! Olha aí! Ó o goleirão, ó o goleirão! Vai ter gol de goleiro? Gol de goleiro? Já pensou? Não. Mas você é louco, mano. Pô, o cara foi o campo inteiro, cara, quase. Foi lá no... Olha. Aí já é outro lance. Vamos ver o que, que ele vai fazer, né? Ah. Nossa, mano. É loucão, velho. Loucão. Perdeu a bola ainda, né? Devia ter deixado aqui pra gente ver se tomou o gol ou não, né? Porque é loucão. Joe! Ó! Onde você vai? Nossa! Isso aqui entortado, ó! Tá procurando a bola até hoje, velho. Opa! Cara... É embaçado, mas eu já vi bastante goleiro dançar nessas, hein, velho. Olha aí, protegeu bonito, deu o corpo, protegeu, saiu jogando. Nossa, chapéuzinho, cara. Fala nada, né? Fala nada. Ah, essa, nossa, essa é velha. Essa é velha, olha isso, mano. O mais louco de todos, né? Parece... Nossa, cara, que defesaça, mano. Olha, tava um pouco adiantado, voltou. Nossa, cara. Que isso, meu irmão.
Nossa, olha essa também contando com a... A bola pegou na trave ainda, olha. Maluco. Nossa, que pegada. Olha, cara. Mas eu quero ver loucura. Loucura, deixa o atacante no chão. Olha aí, ó. Meu. Cara, tem uns caras que é muito louco, mano. Eu já vi muita merda. Nossa, olha. Foi parar lá dentro do gol, né? Foi parar lá dentro do gol. Olha! Ai, Peter Cech, velho. Olha isso, cara. Mano. Nossa. Esse deu sorte, cara. Ó, esse deu sorte, porque a bola... Quem que é? O Alisson? Olha. Ó! Oh? Hã? Ah, moleque, tá pensando o quê? Goleirão também. Ali tem qualidade nos pés, filho. Ó. Oh. Cabuloso, rapaziada, cabuloso o vídeo aí. Vou deixar aí na descrição pra vocês, eu espero que vocês tenham gostado. Comenta aí embaixo qual lance você achou mais embaçado, cara. Aqueles cortes que os atacantes vem moendo. Goleirão dá o corte, os caras dão um carrinho, vai parar lá do outro lado do estádio, pra mim são sensacionais. Perigosos, mas sensacionais. Deixa aí nos comentários a sua opinião, qual lance daí que você achou mais legal. E se você quiser ver esse vídeo aqui no canal oficial, no canal em que ele foi postado, o link está aí na descrição, maravilha? Vou ficando por aqui, deixa aí aquele like se puder ajudar, compartilha com os amigos. Grande abraço, tchau!